close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's life. Passei aqui hoje para dar uma mini aula, se dá para se dizer assim, né? Porque vocês estão me pedindo muito, gente. Eu fico sem graça de não atender, sabe? Aquelas minhas passadeiras lá famosinhas, que ficaram famosinhas, junto com o tapete redondo, Flor e Corações da Luísa de Lu, que eu tenho um vídeo lá que eu mostro que eu estou produzindo eles. Então, tem muitos comentários de pessoas querendo que eu faça o passo a passo dessas passadeiras. Então, hoje eu vim aqui, gente, eu não vou fazer a passadeira inteira, tá? É só um mini passo a passo, mas através desse mini passo a passo aqui, se vocês prestarem atenção, vocês já vão conseguir fazer. Porque é muito fácil aquela passadeira, é muito econômica e rápida de fazer. E eu espero estar ajudando vocês. Então, nós vamos precisar de um barbante número 8, tá? Eu não vou ganhar nada pra falar isso, mas eu vou falar pra vocês. A marca do barbante que eu uso é o Euro Roma. Eu sempre, em todos os meus trabalhos, é a Euro Roma que eu uso, né? Porque não mancha, eu já conheço há um tempinho. Então, a espessura deste fio, eu trabalho muito com o número 6. Mas nas passadeiras, é o número 8 que eu fiz, tá? Então, vamos fazer exatamente como tá lá, pra não ficar nenhuma dúvida. Na cor de sua preferência, eu vou usar a crua, né? No vídeo, eu usei a cor crua e usei a cor verde, como a cliente pediu. Uma tesourinha pro arremate. Uma agulha número 4. Né, para trabalhar com a espessura número 8, a número 4, e eu vou pedir para vocês, se vocês tiverem uma 3,5 ou uma 3, para no finalzinho tá usando ela, para o trabalho não ficar esgarçado, assim, sabe? Não ficar com aquele arzinho de mal acabado no final. Eu tenho esse truquezinho que eu uso uma agulha um pouquinho menor no final, tá bom, pessoal? Então, nós vamos começar, dar início à aula. Fazendo o nosso nozinho básico, né? Aqui. Aquele nozinho básico da agulha, se não repare, mas é que eu não fico à vontade com a câmera, então sempre me atrapalho. Mas vamos lá. Aquele nozinho na agulha. E vamos precisar de um total de 63 correntinhas, tá, pessoal? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Feito aqui minhas 63 correntinhas. Agora, nós vamos estar fazendo mais 3. 1, 2, 3. E vamos contar aqui, essa laçadinha que tá na agulha não conta, tá? A partir da primeira, após a laçada da agulha, vamos contar 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui nós vamos estar introduzindo a nossa agulha e fazer um pontinho alto. Tá bom, pessoal? Vai ficando assim. A partir daqui até o final da correntinha, nós vamos fazer uma carreirinha inteirinha. Somente de pontos altos. Pessoal, eu vou pôr o nome de passadeira famosinha, né? Passadeira baratinha, passadeira fácil, porque não coloquei nenhum nome pra essa passadeira, não. E é uma passadeira que já tem vídeo aqui no YouTube, tá? Mas eu não consegui contatar a artesã que fez. O nome dela é Karen Costa. Então, eu vou chamar ela de passadeira famosinha, porque o meu vídeo ficou famosinho por causa dessa, que eu fui mostrar o trabalho dessa passadeira e do fio espesso, né? Tá bom? Então, pessoal, vamos fazer. Vou fazer a minha aqui. Vocês façam a de vocês. Até nós ficarmos com 64 pontos altos. Até no final, a gente vai ficar com 64 pontos altos. Feito aqui, pessoal, ó. Todas as correntinhas, conforme eu orientei, tá? Eu fiquei com um total de 63 pontos altos. Eu falei 64, mas fica com 63 pontos altos, tá? Então, a nossa base será um cordão com correntinhas preenchidos por pontos altos, no total de 63 pontos altos, tá bom, pessoal?
Esse tapete fica medindo 57 centímetros por 40, tá? Então ele tem 57 de comprimento por 40 de largura. Pessoal, lá no meu vídeo lá que vocês estão pedindo, eu fiz quatro carreirinhas só de pontos altos, tá? Ele fica com quatro carreirinhas só de pontos altos. Mas como eu falei no início desse vídeo, vai ser um mini passo a passo, né? Uma coisa mais rápida. Então, eu vou fazer só com uma carreirinha de pontos altos para vocês já terem uma base, tá? Vocês vão conseguir fazer. Então, lembre-se, quando você começar a confeccionar essa passadeira, que eu vou deixar a foto aqui no início do vídeo, você vai fazer, para fazer exatamente como a minha, você vai fazer um total de quatro carreiras somente de pontos altos, assim, exatamente como essa primeira aqui. Só vai seguir, tá? Subindo. Três correntinhas para subir, tá? Vira o trabalho, dá uma laçadinha na agulha e continua até o final, só com pontinhos altos, tá, pessoal? Ó, não tem segredo não, ó. Ponto alto já no vídeo do passo a passo lá do supply, eu já ensinei como é que faz o ponto alto. É super fácil, né? Você laça a agulha. Introduz aqui no ponto alto da carreira anterior, busca essa linha, né? Traz de volta para cima, ficando com três argolinhas na agulha. Você laça a linha novamente, passa no meio dessas duas argolinhas, fica com duas, busca a linha novamente, tira e finalizou o ponto alto. Tá vendo, pessoal? Entenderam, gente? Então, se vocês farão quatro carreiras somente de pontos altos, de indas e vindas de pontos altos, tá? Uma carreira você vai fazer normal, a outra você vai vir pelas costas, ó, porque é ida e volta, vai e volta, entendeu? Então, você ficará assim. Só que eu estou reduzindo, mas se você quiser fazer só com uma também dá, tá, gente? Só não vai ficar igual a minha lá do vídeo. Mas dá pra fazer só com uma carreira inicial de pontos altos, tá? Então, eu vou trabalhar essa carreira aqui, ó, como se ela fosse a quinta carreira do tapete lá da passadeira que vocês querem, tá? Essa minha segunda carreira aqui vai equivaler à quinta carreira da passadeira famosinha minha lá, tá? Que é baseada em 11 pontos altos. Nós vamos fazer no início dessa quinta carreira 11 pontos altos. Daí não será, né? A quinta carreira não será toda somente de pontos altos. A gente vai iniciar a carreira com 11 pontos altos. Vamos ver se já fechou os 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Isso mesmo. Então, a gente iniciou a carreira com 11 pontos altos. Agora, a gente vai fazer duas correntinhas, tá? Vamos pular, laçar a linha na agulha, vamos pular dois pontos de base da carreira anterior e vamos fazer um ponto alto no ponto alto seguinte. Vai ficar assim, tá? Bloquinho. Agora, a gente vai precisar de um total de 14 bloquinhos assim, feitos com duas correntinhas, pulando dois pontos de base sempre no terceiro, fazendo ponto alto. Duas correntinhas. Pula dois pontos de base no terceiro, um ponto alto, tá, pessoal? Nós vamos ficar com um total de 14 espacinhos assim, ó. Eu vou fazer os meus e já volto com vocês. Feito, pessoal. Como eu falei para vocês, ó, a gente ficou com um total de 14 espacinhos aqui, 14 bloquinhos, como vocês preferirem chamar, tá? Isso aqui na minha segunda carreira, mas lá na passadeira, esta carreira aqui vai equivaler à quinta carreira, tá? Então, a gente fez 11 pontos altos aqui no início,
Fizemos um total de 14 espacinhos e agora aqui para finalizar essa carreira nós vamos tornar a fazer 11 pontos altos. Pessoal, espero muito que vocês estejam entendendo, tá? Qualquer dúvida, vocês podem estar deixando nos comentários ali que eu ajudo vocês. Pessoal, também estou pensando em montar um grupo no WhatsApp. Quem gosta da ideia, comenta aí também. Olha só, pessoal, não tem segredo. 11 pontos altos para iniciar a carreira, 11 pontos altos para finalizar. Assim vai ser, esses 11 pontos altos no início e no final da carreira vai acompanhar vocês até o final do trabalho, tá? Até o finalzinho do trabalho, gente, vai ser sempre assim, iniciando a carreira com 11 pontos altos, terminando a carreira com 11 pontos altos também. Tá bom, pessoal? Terminamos então a carreira. Aqui segunda, lá a passadeira famosinha será a quinta. Vamos subir três correntinhas, uma, duas, três, e vamos virar o nosso trabalho. Vamos virar o trabalho, e conforme eu falei, pessoal, sempre repetição, tá? Início de carreira e final de carreira será sempre 11 pontos altos. Um ponto alto em cima do outro, sempre montando os bloquinhos de 11 pontos altos, que dá tudo certo. Ficou muito linda. Eu não tenho ela pronta aqui para mostrar para vocês, porque eu já entreguei para cliente, né? Ela ficou medindo um total de 2,20 m de comprimento por 47 de largura. Eu usei, no total foram 2,3 kg de barbante para fazer um jogo com duas passadeiras e quatro tapetinhos menores. Dois tapetinhos na cor crua e dois na cor verde, tá? 2,3 kg. Sem contar os verdes, né? Os verdes daí foi um cone de 620 m. Olha, pessoal, tá vendo? Só bloquinhos de pontos altos. Tanto no início quanto no final. Vai ser assim, não tem segredo, tá? Ponto alto para iniciar a carreira, 11 pontos altos, e será 11 pontos altos para terminar a carreira. Agora nós vamos iniciar os squarezinhos do meio ali, tá? Na verdade não é square, é motivos. Outra repetição será sempre esse primeiro bloquinho, sempre será duas correntinhas, um ponto alto. Você sempre vai ficar com esse espacinho aqui, tá? Em todas as carreiras, sempre ele vai ter que ter esse espacinho. Depois você pode até passar uma fita aqui, se você quiser. Duas correntinhas, um ponto alto. E aí agora, nesses dois bloquinhos seguintes, nós vamos por encher eles de pontos altos, tá? Você escolhe se você quiser pegar só na perninha de trás da correntinha, ou você pode estar introduzindo aqui dentro mesmo, ó. Faz dois pontos altos aqui dentro. Assim, tá? Aí, em cima aqui, você faz um ponto alto normal, né, pessoal? Ah, perdão. Perdi a linha aqui. Em cima, você faz um ponto alto. Dentro do próximo espacinho, mais dois pontos altos. E em cima do terceiro ponto alto da carreira interior, a gente faz mais um ponto alto. Então, ficamos com um total de 7 pontos altos, ó. Tá vendo? Pulamos o primeiro aqui, seguimos como na carreira anterior, e seguimos por enchendo os dois espaços seguintes com pontos altos. Ficamos com um total de
sete pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Correto? Agora, a gente vai fazer três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. E no ponto alto da carreira anterior, a gente vai fazer um ponto baixo. Aqui em cima, ó. Ó, tá vendo? Aqui é o início do motivozinho. Esse motivozinho, a gente vai repetir ele por quantas vezes a gente quiser. Uma, duas, três correntinhas novamente, laça a agulha. E em cima do ponto alto seguinte, a gente faz mais um ponto alto. Tá vendo, pessoal, como é que tá ficando? Eu chamo de ponte. Ó. Essa seria a sexta carreira lá da minha passadeira famosinha, tá, pessoal? Mas não tem necessidade de você fazer quatro carreiras só de ponto alto. Fica mais bonitinho, né? Mas fica a seu gosto. Se você quiser fazer só assim como eu tô fazendo, também vai ficar legal. O próximo, mais sete pontos altos seguidos, ó. Sempre em cima aqui você faz o ponto alto normal. Entra dentro aqui do espacinho, faz mais dois pontos altos. Aqui. Certinho. Eu queria, sabe, poder fazer ela inteirinha com vocês, mas eu não tô conseguindo no momento, gente. Mas eu fico com meu coração aflito, que eu vejo vocês pedindo lá nos comentários como é que faz, o passo a passo. Então, eu achei essa forma de vir aqui, espero que eu ajude mesmo. Três correntinhas, próximo ponto alto, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, próximo ponto alto da carreira anterior. Em cima dele, vamos fazer um ponto alto. Novamente, sete pontos altos seguidos como nos dois anteriores, ó. Um, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora, três correntinhas, dois, três, aí aqui um ponto baixo, para fazer aquela pontezinha, um, dois, três novamente, um ponto alto aqui. Pessoal, vocês estão entendendo? Agora, duas correntinhas, e aí a gente chegou lá naquele bloquinho de 11 pontos altos, como eu falei. Vamos repetir, tá? Esse espacinho aqui, ele vai ter no trabalho todo, gente, vai ser repetitivo sempre, independente se o seu trabalho vai ter 57 centímetros de comprimento ou se o seu trabalho vai ter 2, 3 metros, tá? Esse aqui funciona depois como passa-fita, se você quiser. E os motivozinhos também. Aqui é a primeira carreira dos motivozinhos. Vou fazer esses 11 pontos altos que falta aqui para o vídeo não ficar muito comprido e já volto com vocês. Para nós seguir para a próxima carreira. Então, pessoal, dei uma adiantadinha e já virei o trabalho aqui e já fiz meus 11 pontos altos novamente, tá? Agora, a gente fez o bloquinho aqui, que vamos repetir pelo trabalho todo também, conforme eu falei para vocês, tá? E agora, ao invés de a gente iniciar com as correntinhas aqui, fazendo um ponto baixo aqui no meio, nós vamos fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três. Opa, quatro, cinco correntinhas. Vamos fazer um ponto alto e já estar fazendo aqui no bloquinho de pontos altos. Vamos fazer um ponto alto. Ó, tá vendo? Cinco correntinhas. Aí a gente pula a ponte aqui, ó. Eu chamo de ponte. E aí, o nosso motivozinho vai ganhando vida aqui, ó. Tá vendo? Agora, a gente vai fazer um ponto alto sobre cada ponto alto aqui. Completei ali o meu motivozinho, né, com sete pontos altos. Fiz cinco correntinhas. Sempre que você tiver esse motivozinho aqui, ó,
na carreira anterior, na carreira de cima você vai fazer 5 correntinhas, já segue aqui em cima do primeiro bloquinho de 7 pontos altos da carreira anterior, já faz um ponto alto e segue com, repete os 7 pontos altos novamente, um em cima do outro, ó. Tá vendo? Como eu vou fazer aqui agora para vocês verem, ó. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco. Laço a linha na agulha, pulo o motivozinho de ponte que eu falei ali, ó, e no bloquinho de 7 pontos altos da carreira anterior, a gente continua novamente, ponto sobre ponto, até formar 7 pontos altos novamente, tá, gente? Não tem segredo, ó. Opa. Chegamos aqui no final, né, dos motivozinhos. Então, a gente faz duas correntinhas, que é padrão, né? E um ponto alto. E prosseguimos até o final da carreira com os nossos 11 pontos altos. Eu vou fazer os meus 11 aqui, vou subir com 3 correntinhas e vou voltar com os 11 até chegar aqui novamente para falar com vocês. Feito aqui, pessoal, os 11 pontos altos, conforme eu falei que eu ia fazer, tá? Eu vim com eles aqui. Ó, eu parei com vocês aqui. Fiz as duas correntinhas, o ponto alto e segui com o ponto alto até aqui. Aqui eu fiz 3 correntinhas para subir, virei o trabalho, retornei com 11 pontos altos novamente, fiz as duas correntinhas, que é de praxe, né? E no primeiro bloquinho aqui eu fiz o primeiro ponto alto, tá? Sempre que você encontrar esse motivo aqui, a carreira seguinte será sempre assim como eu vou lhe explicar. Uma, duas, três correntinhas. Você vai contar aqui, ó. Um, dois pontos altos. No terceiro, você vai fazer um ponto baixo. Mais uma, duas, três correntinhas. Laça a linha na agulha. E no último ponto alto, a gente vai fazer um ponto alto. Entenderam? Vai ficar assim, ó. Aí aqui, em cima dessas cinco correntinhas, se você estiver trabalhando, pegando só na argolinha de trás, você vai continuar fazendo um ponto alto para cada correntinha. Ou então você coloca 5 pontos altos aqui dentro. Nós precisamos ficar com um total de 7 pontos altos aqui também. Como a gente já fez um ali em cima, então aqui no meio a gente faz 5 pontos altos. Um aqui em cima, né? Ó, esse aqui já equivale ao primeiro ponto alto. Então, fica um, dois, três, quatro, cinco, seis. Para finalizarmos, em cima do bloquinho anterior, a gente vai fazer um ponto alto. Agora, a gente faz três correntinhas. Conta um, dois, três, o quarto ponto alto, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas e no último ponto alto, um ponto alto novamente. Entendeu, pessoal? Vou fazer os meus aqui. Vocês continuem com o de vocês aí. Pessoal, eu parei com vocês mais ou menos aqui, né? Então, eu continuei, eu fiz os outros motivozinhos aqui. Tá? Fiz as 3 correntinhas, um ponto baixo, 3 correntinhas, mais os bloquinhos de 7 pontos altos. Aqui eu fiz o espacinho conforme já combinei com vocês. 11 pontos altos. Voltei aqui, né? Subi as 3 correntinhas. Continuei a carreira com mais 3, com mais 11 pontos altos. Fiz o espaçozinho. E agora eu vou continuar com vocês aqui para vocês verem como é que é essa última carreira do trabalho. Última carreira dos motivos, aliás.
Ó, é um ponto alto sobre cada ponto de base da carreira anterior, tá? Vamos ficar com um total de 7 pontos altos novamente. Assim. Sempre que tiver essa pontezinha na carreira anterior, a gente vai estar fazendo 5 correntinhas na carreira seguinte. Um ponto alto sobre o primeiro ponto de base da carreira anterior, ó. E continuamos fazendo um motivozinho novamente, gente, pela carreira inteira. Não tem segredo, gente. Por isso que eu chamo ela de passadeira fácil. Porque são só pontos altos e correntinha. Não tem como se perder. Não existe segredo. Ó. Muito fácil. Qualquer pessoa consegue fazer, gente. Vale muito a pena. Ela é econômica e no final ela fica com um trabalhado muito lindo. Vou continuar com a minha carreira aqui e depois eu volto para nós fazermos a carreira como se fosse a última carreira, tá? Lembrando que eu estou fazendo um passo a passo bem reduzido para vocês, só para vocês já irem iniciando os trabalhos aí. Tem muita menina pedindo, né? Nos comentários, eu fico angustiada que eu quero ajudar e eu não estou tempo de fazer um passo a passo inteiro dela inteira. Então, eu estou vendo se consigo ajudar assim. Então, pessoal, fiz a minha carreira conforme eu falei. Olha só como já tá ficando os motivozinhos. Você vai fazendo esses motivozinhos aqui conforme o tamanho de passadeira que você quiser, entendeu? Você só vai repetindo, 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 repetindo. Você pode fazer ela enorme, como você pode fazer ela menorzinha, como eu fiz passadeiras com 2,20 metros e fiz tapetinhos com 80, com 90 centímetros. É um motivozinho que você pode trabalhar o tamanho que você preferir, tá? E conforme eu disse para vocês, aqui eu vou encerrar por aqui já. Eu já vou estar finalizando como se eu estivesse no final da passadeira, tá? Como se eu já estivesse terminando o meu trabalho. Mas na verdade, eu estou fazendo um passo a passo reduzido para vocês aqui. Então, vamos continuar como se aqui fosse. Nós não vamos mais querer um motivozinho. Então, a gente vai continuar como se fôssemos acabar a passadeira. Então, repetir novamente aquele espacinho lá, separado com 2 correntinhas e um ponto alto. E agora a gente vai fazer 2 correntinhas, pulando sempre 2 correntinhas aqui, ou 2 pontos de base até o final, tá, pessoal? Então, aqui, ó, uma, duas. Na terceira, a gente faz um ponto alto. Ó, uma, duas. Conta de dois de baixo. Aqui faz um ponto alto. Nós vamos fazer como se fosse aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui que daí fica mais fácil. Aqui, ó. Essa carreira aqui a gente vai repetir, tá? Essa carreira aqui, a segunda carreira a gente vai repetir aqui em cima. Até aqui a gente vai fazer bloquinhos de 2 correntinhas separado por um ponto alto. Como se fosse aqui. Nós vamos precisar no total de 14 espacinhos. Tá bom, pessoal? 14 espacinhos e depois os 11 pontos altos no final. Façam de vocês e a gente já volta. Feito, pessoal, ó, fiz os 14 bloquinhos, conforme eu falei para vocês, e finalizei com os 11 pontos altos lá no final, ó. Agora, vocês lembram que eu pedi para vocês reservarem a agulha um pouquinho menor? Se você tiver o ponto bem apertadinho, não precisa, gente, mas eu que, né, fiz com pressa aqui, de repente meu ponto ficou um pouco mais. Então, agora, em vez de eu continuar trabalhando com a agulha número 4, eu vou pegar a agulha número 3,5. Vou pegar uma agulha 5 milímetros menor. Pro teu trabalho não abrir no final, entendeu? Então a gente faz as 3 correntinhas, vira o trabalho e agora a gente vai repetir a primeira carreira, tá? Somente ponto alto. Para cada
ponto alto aqui, um ponto alto, e para cada correntinha ali dos bloquinhos que a gente fez, os 14 bloquinhos, um ponto alto também, gente. Vamos repetir conforme a primeira carreira do nosso trabalho. Perdão, balancei a câmera. Aqui, ó. Tá vendo? A primeira carreira que foi só ponto alto. Então, nós vamos finalizar o trabalho somente com pontos altos também. E com agulha um pouco menor, justamente para o trabalho não abrir. Entendeu? Porque se a gente tem o ponto folgado e continua com a agulha maior, o nosso trabalho, a tendência dele é ficar assim, ó. Ó, abrir, entendeu? Aí, com a agulha um pouquinho menor, ela vai seguir retinha. Ela não vai abrir, tá? Eu vou fazer as minhas aqui e vocês façam as de vocês aí. Feito, pessoal. Olha aqui. Fiz toda a carreirinha, né? De pontos altos, conforme eu falei pra vocês. Fiz com a agulha meio milímetro menor. Olha como ficou certinho. Não tá torto. Não tá se abrindo. Tá um quadradinho bem bonitinho. Dá sempre certinho. Essa dica nunca me deixou na mão. Eu uso sempre, pessoal, para meus trabalhos assim, retangulares, quadrados. É, sempre inicio com uma agulha maior, trabalho, faço meu trabalho com agulha normal. E no final, sempre termino com uma agulha menor, um pouquinho menor. Pessoal, agora o biquinho final que eu fiz, no, na minha passadeira famosinha lá. É, ah, tá, deixa eu pegar a agulha normal. Então, a gente troca, vai para agulha 4 novamente. A que eu fiz foi aquele bico bem simples mesmo, que é um lequezinho, né? Aqui eu fiz 3 correntinhas, aí no mesmo lugar, né, a gente vem e faz o joguinho de 3 pontos altos, separados por 3 correntinhas e um ponto picô. Ó, 3 pontos altos, aí 1, 2, 3 correntinhas, volta aqui, busca, faz um ponto baixo, fica o ponto picô, né? Aí, no mesmo lugar, a gente vem e faz mais 3 pontos altos. 1, 2, 3 pontos altos. Ficamos com um leque, 3 pontos altos, separados por um pontinho picô. Aí, percorre o trabalho todo assim. Um ponto baixo, sem dar correntinha, sem nada. Aí, laça a agulha, a linha na agulha. E no ponto alto deitado aqui, ó, que nós estamos com o trabalho assim. Agora, a gente virou, né, pra seguir a carreira. A gente laça e faz mais um bloquinho de 3. 3 pontos altos, separados por um picô. Todos no mesmo lugar. Aí, o picôzinho, que é 3 correntinhas, volta e faz um ponto baixo. Volta na primeira correntinha, né? Aí, mais 3 pontos altos. No mesmo lugar. 2, 3. Sem dar correntinha, sem nada, no próximo espaço, um ponto baixo. Ó. Viu? Aí, você contorna o trabalho todo. Essa foi a minha opção de bico, mas você pode fazer o bico que você quiser, o acabamento que você quiser, de seu critério, de sua escolha. Mas o da minha passadeira famosinha foi esse que eu usei, foi esse biquinho aí, ó. Não tem segredo nenhum. É, 3 pontos altos, separado por 3 correntinhas, que formou um ponto picô, e mais 3 pontos altos no mesmo lugar. Eu fiz assim pela passadeira inteira. Tá bom, pessoal? Espero ter ajudado vocês, tá? Perdoa aí que eu bati na câmera, perdoa os barulhos e tal. Se ainda ficou alguma dúvida, pode deixar nos comentários que eu vou estar ajudando vocês, tá? E coloca aí nos comentários também o que vocês acham. Tô pensando em fazer um grupo no WhatsApp.
Quem ainda não me segue lá no Instagram, gente, me segue lá. Mesmo nome do YouTube, Trecos e Talecos Crochê. E a mesma fotinho do perfil. Me segue lá. Eu também tenho Facebook. Facebook é Crochê Pra Você. Fiquem todos com Deus. Se você gostou, deixe seu like, compartilha, se inscreve no canal. Um beijinho no coração de cada um de vocês. E até a próxima. Fui!